E chegou a hora do quadro de culinária. A produção do programa separou uma receita com ingredientes diversos e saborosos. Quem ensina é um especialista em comidas exóticas, o Henrique Soares. Estou aqui para fazer uma paella caipira. Então, vou apresentar aqui nossos ingredientes, começando por nossa linguiça de pernil com limão, bacon. Eu tenho um corte de avestruz, que é o filé, melhor corte de carne nobre do avestruz. Eu tenho filé de jacaré, eu tenho frango, eu tenho uma cabeça da picanha, uma linguiça toscana, uma maminha e um corte soleado. Com esses ingredientes eu vou entregar uma gastronomia bem diferente, exótica e pantaneira aí para vocês. O primeiro passo da nossa paella caipira é um óleo, já com a panela quente, tá? A gente está fazendo ela aqui na brasa. Eu vou acrescentar alho. Na sequência, eu vou acrescentar nosso frango, que ele vai demorar um pouquinho a mais para estar fazendo. Então, ele já vai pegando o sabor do alho, vai dourando e ele vai chegar no ponto que a gente quer. Com o frango já na panela, eu vou dar aquela temperadinha com sal. Como eu vou ter uma união de ingredientes, eu não vou usar assim muito mais tempero, tá? Então cada ingrediente que a gente vai fazer, ele vai somando em sabor. O próximo passo da nossa receita é picar um pouquinho mais nosso bacon. Na sequência, eu vou acrescentar nossas linguiças, começando pela linguiça de pernil com limão, tá? Eu vou cortar de uma maneira mais grossa. Eu vou colocando nessa sequência, ela vai somando o sabor. Então eu vou agregando a linguiça de pernil com limão, uma linguiça toscana, tampando a nossa panela por 7 minutinhos, vai ser o tempo suficiente de todos os ingredientes se incorporarem para agregar o sabor que eu tanto estou falando aí para vocês. Para agregar sabor, eu trouxe maminha. Eu vou cortar em cubos. Eu vou já cortar nossa picanha. Essa gordurinha aqui vai ficar espetacular. Novamente, eu vou dar aquela misturada. Uma dica importante é essa sequência que eu coloquei. Primeiro o frango, depois a linguiça e depois a nossa carne bovina. Para isso, as texturas se unirem, tá? Para entregar aquele sabor incrível para você. Agora eu vou colocar uma carne soleada. Esse aqui é um pranchão, tá? Eu vou cortar em cubo. O corte soleado ele está entrando nesse momento, pois é uma carne que já é maturada. Então o sabor dela já é característico. Então não vai confundir com a nossa picanha, com a nossa maminha, com o nosso frango. Vamos tampar por mais 7 minutinhos. Eu vou finalizar com jacaré e avestruz. Por que eu vou colocar jacaré e avestruz no final? Porque são carnes sensíveis, são carnes de rápido cozimento. O avestruz é uma carne extremamente vermelha. Ela é uma carne que não tem gordura e ela é rápido para estar cozinhando. E vamos usar também uma média de 200 gramas de jacaré. Vou jogar nossas últimas proteínas. Vamos misturar. Eu vou tampar nossa panela e aguardar para a gente finalizar com arroz.
Finalizando a nossa receita, parte final, a gente joga o nosso arroz, dá aquela fritada. Para finalizar o ponto do arroz, 10 minutinhos. Vamos servir um arroz super suculento. A paella caipira é uma junção de sabores com todas as proteínas aqui do MS, do Pantanal, com carnes exóticas, carnes bovinas, frango, corte suíno. Então, finalizando nossa paella caipira.